Advogada McCoy, eu tava revendo as perguntas para as irmãs. Não precisa, Beth. As irmãs sumiram. Sumiram? Como? Um doador anônimo pagou a fiança delas. Iron Lodge. E elas se foram, sabe-se lá para onde? Mas não sem deixar um recado. Iremos nos juntar a ele. Significa algo para você? Ai, meu Deus, eu acho que eu sei para onde elas foram. Everybody feel love a winner, so nobody loves me. Lady peaceful, lady happy, that's what I long to be. Well, all the odds are they're in my favor. Something's bound to be. Vamos, socorro. Acorda, garoto.